A nos que para o Ministro, nos apontamos também para Sala de Parlamento, o que o Ministro está fazendo enquanto está aqui, como ele está combatendo a ilegalidade. Com o nosso bairro, assim ele é leu, o telegrafo, está sacando notícias, tem um meio de comunicação, com a na naruba, está wide Open, está preocupando-nos enormemente sobre o país aqui. Da tá maneira um banana republic, o país aqui está out of control, new hande tem controle mais sobre a situação atual na Aruba, a ah, essa as a matter of a surge um incidente caminha um avião, a bordo, nós não sabe se é bom ou cai, ou se é avião a bordo bem a bom, em todo caso um avião a ser, um avião a cair em água territorial de Aruba, aparentemente é avião aqui, o tal tá com droga e nós tá querendo, tá neto é um bom cachorro para ministra, me dê uma conta no parlamento e dê uma explicação, que que o tal tem caso específico aqui, que é avião aqui e como tá possível com avião não e naquela droga está cái denos áreas territorial. nós estamos tá sumamente preocupados com o desenvolvimento de crime organizado na rua e criminalidade, tá a cabeça maneira nunca antes visto ilegal tá na de droga está na ordem do dia, transportação de droga, for de turquesa na rua droga está na rua e nós estamos tá preocupados sobre era era dar não está funcionar helicóptero, te e não está puleando, aunque ministro duas um ano passado, aí é passar a pessoa que contrato para pôr o um helicóptero bull back, pero é criminal não sair, não tem controle na rouba, a situação é completamente fora de mão, não estou vivendo de mundo isla out of control e o governo de Mike Mann é responsável para garantir a segurança de nossos cidadãos e brinda a segurança na nossa gente Cuando nos cuida, nos costan para ilegal, cual de mi concepto, no está pasando, para sobre si botas ahí noticias, que salen en telegrafo, que habitantes en la Serra Colorada, habitantes en la que está vista, que está tardía, que está pasando, y el gobierno está a buena altura, que está sucediendo, todo el día y no está haciendo nada al respecto, está llenando con preocupación, con el gobierno que tiene mando, que no está ni igual y más para combatir la ilegalidad.